Olá, hoje vamos falar sobre reflorestamento no estado do Espírito Santo, fazendo um balanço, uma reflexão sobre as florestas, o processo de desmatamento e o processo de recuperação florestal no estado do Espírito Santo. Para falar sobre esse assunto, nós temos aqui três técnicos muito importantes na área. A começar pelo engenheiro florestal Renato Jesus, foi diretor do Instituto Ambiental Vale e da Reserva da Vale, em Linhares, e é diretor da Simbioses em Investimentos Florestais. Pedro Galvez, que é coordenador dos Programas de Desenvolvimento e Pesquisa Florestal do INCAPER. E o Marcos Sossai, que é engenheiro florestal e gerente do Programa Reflorestar, coordenado pelo CEAMA/IEMA. O estado do Espírito Santo, que tem 45 mil quilômetros quadrados, mais ou menos, tem ainda uma atividade florestal ainda muito pequena, né? Nós tivemos aí uma destruição florestal muito grande. Eu não sei quem tem os dados, talvez o Marcos Sossai tem os dados mais recentes do desmatamento no Espírito Santo e da situação da cobertura florestal atual. Você pode fazer um relato aí para a gente? Claro, a gente está realizando um mapeamento da cobertura florestal do nosso estado. Nós temos basicamente dois dados sendo levantados, um que já foi concluído, que é o mapeamento de uso do solo do estado em 2008. Esse trabalho nos mostra um percentual de cobertura florestal da ordem de 15,16%. É importante dizer que esse dado ele é diferente do divulgado recentemente pela SOS Mata Atlântica. Isso tem a ver com a forma de análise, que a gente faz um pouquinho mais uma análise mais criteriosa, então a gente consegue pegar um pouco mais, tá? Sim. Então 15,16% de cobertura florestal, isso sem contar fragmentos que estão em estágio inicial de formação, que somam outros 6%, isso distribuído mais ou menos em 70 mil fragmentos. E aí de imediato eu já destaco uma coisa importante, que embora esses dados sejam aparentemente expressivos e bem maiores que da SOS Mata Atlântica, a gente tem que ter muito cuidado com a qualidade desses fragmentos, né? A gente sabe que tem mais, mas ter mais não quer dizer que tem qualidade. Então, mas é importante saber onde que eles estão, porque a gente pode fazer um trabalho de condução nesses fragmentos de enriquecimento e fazer com que eles realmente consigam se converter em mata consolidada. E, para agora, a gente está concluindo um novo imaginamento do estado, um material fantástico que vai servir não só para o nosso projeto florestal, mas também para toda a sociedade capixaba. A gente está imaginando todo o estado numa qualidade de 1 para 10 mil. Sim. Muito bom, são 25 categorias, as principais culturas do estado, café, pecuária, enfim, mamão. E a gente está percebendo, não concluímos ainda esses dados, mas se percebe uma tendência de aumento da cobertura florestal nativa, que Sim. basicamente a gente vê que é aqueles estágios iniciais que nós vimos lá em 2008, eles continuam, claro, em processo de crescimento e agora começam a aparecer numa categoria acima, que é de mata nativa consolidada, que é tudo aquilo que é acima de estágio inicial. Certo. Né? Então, a gente não tem esses dados ainda finalizados, mas é bem provável que a gente tenha um aporte dessa categoria mata nativa variando entre 1% e 2%. Então, a gente deve ter, ao final desse trabalho, poderemos afirmar, observando a questão da qualidade, claro, que esses 15% vão virar talvez 16% ou 17%. E aí, claro, a gente vai ter um material muito bom para poder trabalhar com o manejo desses fragmentos, com fiscalização desses fragmentos, com monitoramento, para que a gente consiga fazer esses fragmentos se manterem bem, manter aí o crescimento. Agora, eu queria fazer um comentário. Pois não. Primeiro, a cobertura florestal no estado, no início do século passado, era da ordem de 92%. Né? Sim. Os meus números diferem um pouco do que são apresentados pelo estado. Normalmente, os governos brasileiros têm sempre que, claro, tem que mostrar que a coisa não está assim tão lá embaixo, então talvez tenha um aspecto de motivação, né? Mas, na realidade, o Espírito Santo hoje, para vocês terem uma ideia, de floresta clímax em estágio, floresta que não foi mexida,
nós temos menos de 80 mil hectares de floresta que não foi mexida. Isso significa Significa um percentual de aproximadamente 2 a 3% da cobertura florestal do Estado em primária. Primária, isso é importante floresta clima. Se Cabral chegasse aqui agora, ia perceber que nada tinha mudado. Se ele pousasse ali, não teve nada. Bem, de pastagem, nós temos 60%. Sim. Tá? 60% de pastagem degradada. Então, nós temos 20% de café. Temos agora, aí vem reflorestamento, temos hoje próximo de 400 mil hectares. Que é reflorestamento com reflorestamento com pinos, eucalipto, predominantemente eucalipto. Aí nós temos abacaxi, cana-de-açúcar. Quer dizer, na minha visão de trabalho no Estado, ainda há 34 anos dentro do Estado, o que existe hoje são fragmentos decrépitos, tá? Se não for feito nada, vão morrer em pé. Tem pesquisas aqui feitas no próprio estágio que mostra a decrepitude desse fragmento, ou seja, a redução da área basal, o índice de diversidade diminuindo pela presença de bambu, cipó e capins que vão chegando. E ainda com um agravante, nos períodos secos tem sempre o fogo. Tá? E o segundo fogo é pior do que o primeiro, o terceiro pior que o segundo, acaba. Além da borda, você sujeita ventos, né? Na borda, sujeita ventos, o fogo vem sempre de fora para dentro. Existe sim um pouco que o Sossai falou, que muitas, principalmente nas áreas mais montanhosas do estado, que a dificuldade do acesso faz com que o agricultor não queira mais plantar café. Os solos ficaram pobres, ele não tem dinheiro, ele está descapitalizado, ele não vai botar adubo. Então isso faz com que a regeneração natural apareça. Sim. Não obstante, regeneração natural de baixa qualidade, com pouca diversidade, tá? Que se não for implementado um programa que o Sossai vem fazendo aí, um programa brilhante do Estado, não existe no Brasil um programa igual o que o Sossai vem, o reflorestar, a estrutura do programa. Agora, não basta ter só o programa, nós temos que implementar. Que eu digo sempre que o Estado do Espírito Santo é o Estado da Federação que tem a maior consciência ecológica. Todavia, não se pratica a consciência ecológica. Não adianta você ter consciência e não praticar. Então, esses dados, a gente tem que ter muito cuidado, porque a gente pode iludir. Tá? Eu prefiro agora, até esquecer o que tem de Mata Atlântica, mas eu prefiro focar no trabalho que ele está querendo fazer, é de recuperação dos fragmentos. Certo. Esses dados aí, então, de essa variação entre 10% e 15%, e esse dado de floresta climática... Eu acho que ele está dizendo que vai fazer um novo levantamento, isso seria super interessante. Agora, estabelecer bem, ó. E no campo, porque quantas vezes, eu já vi mapa da SOS Mata Atlântica, que chegou, olha, a área de desmatamento no Espírito Santo diminuiu. E onde que foi? Ah, em tal lugar, ia lá no lugar, era um projeto de eucalipto. A imagem não conseguia diferenciar se era eucalipto ou se era mata. Entendeu? Então, a coisa, com essa experiência que o Estado já tem, é procurar melhorar essas informações com um cheque de campo, entendeu? Sim, sim. Eu tenho uma visão mais otimista. Tá, eu falo um pouco mais em nome da extensão rural de florestas produtivas e não de florestas ambientais. E nós temos que, nos nossos dados, né, que nós trabalhamos, o Estado do Espírito Santo, na década de 70, 80, chegou a ter em torno de 7, 8% de cobertura florestal, de dados oficiais. Sim. Tem os questionamentos do Renato, as colocações dele que são exatas também. Sim. Mas ao longo dessas últimas décadas, o trabalho de extensão rural desenvolvido no Estado, com plantio de florestas para produção, ou seja, da alternativa ao produtor, dele ter a madeira na propriedade dele, produzida, né, com uma espécie, para não ter que entrar na mata nativa e cortar a madeira da mata nativa para suprir as suas necessidades, isso começou a poupar, né, a floresta nativa. Sim, e é hoje, o caso do eucalipto e do pinos, né? É principalmente com eucalipto e pinos. E isso, ao longo desses anos, estabeleceu no Estado do Espírito Santo mais de 300 serrarias e hoje não se usa outra madeira na construção civil, aquilo que o produtor usa na propriedade para fazer celulose, para fazer todos os usos de madeira com madeira. Inclusive para a construção de casas e imóveis, né? Agora, para todos os usos. Então, esse trabalho, né, desenvolvido pela extensão rural no Estado do Espírito Santo,
deu, né, essa base florestal que hoje nós estimamos que nossos produtores tenham em fragmentos aí de 2 hectares, 3 hectares, em torno de 80 mil hectares no estado do Espírito Santo de florestas para uso no estado. Não é o suficiente ainda. Nós demandamos floresta, né, de madeiras de outros estados. Mas, e com isso, talvez tenha ajudado muito a chegar a esses dados que o Sossai falou, né, que nós saímos de 7, 8%, hoje estamos com 15%. Sim. De áreas, né, que já estão, de certo modo, protegidas. Não são ideais, se não for feita interferência com um projeto tipo reflorestar, essas florestas podem vir a morrer ou não ter êxito, como o Renato falou. Agora, é preciso avançar muito, principalmente na área de pesquisa. O Renato Jesus, quando diretor, né, das florestas da Vale, ele fez um trabalho lá de mais de 30 anos pesquisando outras alternativas para o estado que não fosse pinos ou eucalipto. Esses trabalhos, eles estão a nível de campo, estão sendo estendidos, para que no futuro a gente não tenha que plantar pinos e eucalipto somente para uso. Vamos falar isso no próximo bloco, vamos a um rápido intervalo. Voltamos já, fique conosco. Música.